Fala galera, beleza? Aqui eu tô com mais um vídeo, dessa vez aqui de volta com a saga da Brasília Preta do lixo ao luxo. Belezura, vamos lá nas atualizações de hoje aqui galera. Tô fazendo aqui pra ela funcionar o motor aqui, beleza? Instalei a caixinha de ignição aqui, coloquei tudo certinho aqui. E vamos ver se vai pegar, tô tentando fazer um botão aqui de start stop nela pra dar uma partida direta. Eu não manjo muita coisa de elétrica, tá? Vou tentar fazer uma meia sola aqui mais ou menos pra funcionar essa bichugona aqui. Vocês podem ver aí, a bichona tá tomando forma, beleza? Deixa eu ver aqui, ó, mostrar pra vocês aqui dentro aqui o visual, coloquei os bancos e tal, já deu um talentinho. Bom, as pedaleiras, eu instalei as pedaleiras, coloquei o caninho de freio novo aqui, ó. A pedaleira eu tive que soldar aqui, ó. Eu soldei esse ferrinho porque aqui no assoalho onde ela segura pra não vir pra frente tá podre, então não tem mais chapinha. Aí, isso aqui, todo mundo faz isso aqui, tá? Quando o pedal fica caindo pra frente, você solda esse ferrinho aqui pra ele apoiar, ó, entendeu? Aí ele tem o limite aqui, você calcula aqui mais ou menos, ó, do freio também, porque o do freio não vem muito pra frente, porque segura aqui. Mas mesmo assim você coloca, porque senão ele fica mais ou menos aqui, fica ruim. Ó, o da embreagem, ó, e o do freio, beleza? Essa é a dica de ouro aí pra vocês, rapaziada. Pra quem tem Volkswagen aí, o pedal tá caindo. Na lataria dela não tem muito detalhe, não fiz mais muita coisa. Tô mais mexendo aqui mesmo na parte mecânica, né? O que eu vou fazer nela aqui é a parte mecânica, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui a dianteira. Capô, nós arrumamos um capô de um friso aí. Tem que alinhar ele. Caramba, é difícil pra caramba pra pôr capô, viu, galera? Você alinhar ele pra ele fechar certinho é horrível, cara. Horrível, horrível, horrível. A gente até mordeu ali ele ali tentando alinhar, mas não deu certo, não. Vamos ver o que a gente consegue melhorar depois aí, beleza? Bom, vamos lá então. Eu vou estar fazendo aqui os cortes aqui, vou estar tentando ligar as paradinhas aqui para deixar ela mais segura para funcionar. Tem que instalar aqui ainda o filtro de ar aqui, beleza? O filtro de ar vem aqui e tem uma caixinha que vai aqui, ó. Aí eu vou ver se eu instalo também. Só furar ali, rebitar ou colocar uns parafusos no soberbo e já era. Belezura? É nóis. A gambiarra deu certo. Tem um botão de ligar a chave e aqui é start stop. Vamos ver se eu quiser desligar. Se eu quiser desligar, eu tenho que puxar um botão ali. Vamos ver. Vê, mano. Eu tenho que ser estudado pela NASA, mano. Consegui, galera. Agora é só isolar aqui certinho os fios, né? E deixar tudo certinho, bonitinho aí. Mas vocês viram que tá funcionando. Que é o start stop, fica ligado direto, né? Então só apertar aqui vai girar o motor, mas não vai ligar porque não tá vindo positivo para a bobina. Esse aqui é o que faz vir positivo para a bobina, beleza? É como se eu tivesse ligado a chave lá, o painel acendido, e aqui é como se eu tivesse rodado a chave pro motor de arranque girar, beleza? Então essa gambiarra tá funcional, tá funcionando belezinha. Agora eu vou só dar uma limpada nesses fios aqui, organizar mais certinho para ficar tudo bonitinho aí, beleza? Cara, tá ficando chique, hein, bicho? Pra andar até fazer elétrica tá perfeito. Só é ruim que tem que ficar abrindo a tampa, né? Eu posso puxar esse fio lá pra dentro, né? Lá perto do painel ali. Eu só tenho que arrumar uns 3, 4 metros de fio, passar aqui por dentro e deixar lá. E eu consigo fazer start-stop lá dentro, né? Não precisa ficar vindo aqui no motor pra ligar. Mas, por enquanto, pra quebrar um galho e pra dar uma volta aqui na vila, tá perfeito. Aí, tá gravando.
Boa, né? Boa. Olha lá, fogou ali. Fogou ali, aí dei partida, pegou normal. E agora tá andando. Tá de volta à vida. Chegou no guincho, galera. Tudo lascado, cuidado. E agora tem andando. Nem acredito, cara. Tá desalinhada pra caramba. Tá muito pra caramba aqui, ó, a roda. Mas tá andando, cara. Top, né? Vamos continuar, galera. Tem uns negocinhos, umas coisinhas aqui pra ali, outra pra mexer, mas vai mexendo. O importante é que funcionou, tá andando, tá saudável. Aí, ó. Voltou ativa, cara. Top, né?